Senhor, Senhor, ao anoitecer pode vir um choro, mas a alegria vem pela manhã. O Senhor é minha luz e a minha salvação, a quem temerei? Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. É impossível ao homem, mas para Deus tudo é possível. O cântico de Moisés. Então Moisés pronunciou integralmente as palavras desse cântico aos ouvidos de toda a congregação de Israel e disse: Inclinai os ouvidos, ó céus, e falarei, e ouço a terra as palavras da minha boca. Goteje a minha doutrina como a chuva, destile a minha palavra como orvalho, como chuvisco sobre a relva e como gotas de água sobre a erva. Porque proclamarei o nome do Senhor, engrandecerei o nosso Deus. Eis a rocha, suas obras são perfeitas, porque todos os seus caminhos são juízo. Deus é fidelidade, e não há nele injustiça, é justo e reto. Procederam corruptamente contra ele, e já não são seus filhos, e sim suas manchas. É geração perversa e deformada. É assim que recompensa ao Senhor, povo louco, ignorante? Não é Ele, teu Pai, que adquiriu e te fez e te estabeleceu? Lembra-te dos dias da antiguidade. Atenta para os anos de geração em gerações. Pergunta a teu Pai, e Ele te informará. Aos teus anciãos, Eles te dirão. Quanto Altíssimo, distribua as heranças às nações. Quando separava os filhos dos homens um dos outros, fixou os limites dos povos, segundo o número dos filhos de Israel. Porque a porção do Senhor é o seu povo. Jacó é a parte da sua herança. Achou numa terra deserta e no ermo solitário, povoado de uivos. Rodeou, cuidou dele, guardou como a menina dos olhos. Como a águia desperta a sua ninhada e voeja sobre os seus filhotes, estende as suas asas, tomando-os e os leva sobre elas. Assim só o Senhor os guiou, e não havia com ele Deus estranho. Ele fez cavalgar sobre os altos da terra, comer as messes do campo, chupar o mel da rocha e azeite da tua pederneira, coalhada de vacas, leite de ovelhas, com a gordura dos cordeiros, dos carneiros que passam em Bazã,
e dos bodes com os mais escolhido trigo, e bebeste o sangue das uivas, o mosto. Mas engordando-se o meu amado, deu coices, engordou-se, engrossou-se, ficou nédio, e abandonou a Deus que o fez. Desprezou as rochas da sua salvação, com Deus estranho o provocaram a zelos, com abominações o irritaram, sacrifício ofereceram aos demônios, não a Deus que não conheceram, novos deuses que vieram há poucos, dos quais não se estremeceram seus pais. Olvidaste a rocha que te gerou, e esqueceste do Deus que te deu o ser. Viu isso o Senhor e o desprezou, por causa da provocação de seus filhos e suas filhas, e disse: esconderei deles o rosto, verei qual será o seu fim, porque são raça de perversidade, filhos em que não há lealdade. Os zelos me provocaram com aquilo que não é Deus, com seus ídolos me provocaram a ira. Portanto, eu os provocarei a zelos com aquilo que não é meu povo. Com louca nação despertarei a ira, porque um fogo se acendeu no meu furor, e arderá até o mais profundo do inferno. Consumirá a terra e suas messes, e abrasará os fundamentos dos montes. Amontoarei mares sobre eles, as minhas setas esgotarei contra eles. Consumidos serão pela fome, devorados pela febre e pela peste violenta. Contra eles enviarei dentes de feras e ardentes peçonhas de serpente do pó. Fora devastará a espada, em casa o pavor, tanto ao jovem como à virgem, tanto a criança de peito como o homem escarnecido. Eu teria dito: por todos os cantos eu espalharei e farei cessar sua memória dentre os homens. Se eu não tivesse receado a provocação do inimigo, para que os seus adversários não se iludam, para que não digam: a nossa mão te prevalecido, e não foi o Senhor quem fez tudo isto, porque o meu povo é gente falta de conselho, e nele não há entendimento. Tomara fossem eles sábios, então entenderia isto, atentaria para o seu fim. Como poderia só eu perseguir 1.000, os dois fazendo fugir 10.000, se a sua rocha nos são vendera, e o Senhor nos entregara? Porque a rocha deles não é como a nossa rocha, e os próprios inimigos atestam. Porque a sua vinha é da vinha de Sodoma e dos campos de Gomorra, e as suas uvas são uvas de veneno, e seus cachos amargos. O seu vinho é ardente veneno de répteis e peçonhas terríveis de víboras. Não está isto guardado comigo, zelado no meus tesouros? A mim pertence a vingança, a retribuição, a seu tempo, quando resvalar o seu pé, porque o dia da sua calamidade está próxima, e o seu destino se apressa em chegar. Porque o Senhor fará justiça ao seu povo, e se compadecerá do seu servo, quando vir que o seu poder se foi, e já não há nem escravo nem livre. Então dirá: onde estão os seus deuses, e a rocha em quem confiavam? Deus que comia a gordura de seu sacrifício, e bebia o vinho de suas libações. Levanta-se eles e vos ajudem, para que haja esconderijo para vós outros. Vede agora que eu sou, eu somente, e mais nenhum Deus além de mim. Eu mato e faço viver, eu firo e eu saro, e não há quem possa livrar alguém da minha mão. Levanta a mão aos céus e afirmam: por minha vida eterna, se eu afiar minha espada,
Reluzmente, e minha mão exercitar o juízo, tomarei vingança contra os meus adversários, e retribuirei aqueles que me odeiam. Embriagarei as minhas setas de sangue, a minha espada comerá carne, do sangue dos mortos e dos prisioneiros, das cabeças cabeludas do inimigo. Louvai, ó nações, o seu povo, porque o Senhor vingará o sangue do seu servo, tomará vingança dos seus adversários e fará expiação pela terra do seu povo. Veio Moisés, falou todas as palavras desse cântico aos ouvidos do povo, e ele e José, filho de Nun. Tendo Moisés falado todas essas palavras, e todo Israel, disse-lhe: aplique o coração a todas as palavras que hoje testifica entre vós, para que ordeneis aos vossos filhos que cuidem de cumprir todas as palavras desta lei. Porque esta palavra não é para vós outras coisas vãs, antes é a vossa vida. Por isso mesmo, esta palavra promulgarei os dias da terra, a qual passam o Jordão neles para possuir. Lembra-te, guarda os meus mandamentos. Guarda os meus mandamentos. Só o Senhor sou Deus. Somente eu sou Deus.